Olha aí, chegada aqui de Carlos Brandão, governador do estado. Ao lado do prefeito Fábio Gentil, estão fazendo uma visita ao shopping da gente. Grande avanço da administração, e esses avanços foi graças ao aumento do salário público, o maior salário público do Brasil, a reforma, ampliação e melhoria da estrutura física da rede educacional. São mais de 1.400 prédios que foram reformados, ampliados, e muitos deles climatizados. No transporte escolar, foi mais de 200 ônibus, e a gente distribuiu, vamos subir agora mais 30, para que a gente possa interligar a rede municipal e estadual, para que a gente possa fortalecer os ônibus. A construção das escolas de tempo integral, não tinha nenhuma, já são 92. Isso melhora os negócios educadores da educação. As escolas profissionalizantes, que são os ônibus, não tinha nenhuma, já temos 50 ônibus vocacionais em pleno. Ou seja, todos esses investimentos da capacitação de professores, a criação das escolas militares. Nós tínhamos duas escolas, recebi o governo com 16, lancei mais 40 agora, que são as escolas responsáveis pelos piores IDEP do nosso estado. Os IEMAs e as escolas militares. Então, de forma que o Maranhão deu um salto, saiu de 22º para o 13º do Brasil. Já são a terceira. Não é educação que se faz do dia para a noite. É um processo lento. E é isso que nós vamos fazer. Nós vamos continuar investindo na educação, na estrutura física, na formação profissional, ampliando o número de IEMAs, ampliando as escolas militares, que são muito importantes, são os melhores resultados também do IDEP competindo com o IEMA. De forma que nós vamos ter escola militar em todos os municípios. Eu quero levar a escola militar para todos os municípios. Uma parceria com os municípios e com os estados. Então, o cidadão do mundo já mandou 600 alunos para fora do país para aprender inglês, francês, espanhol, de forma que isso também prepara os jovens para que eles possam ter um idioma e estar preparado para o mercado de trabalho. Os IEMAs, nós temos laboratórios, as nossas escolas hoje nós estamos equipando com laboratórios de física, química, matemática, biologia. Para quê? Para que os jovens possam ter aulas práticas. Só a teoria ele não consegue avançar. Eu não tenho dúvida que essa vai continuar sendo uma bandeira do nosso governo, porque só a educação transforma a vida das pessoas. A educação é a maneira de dar oportunidade ao filho rico e ao filho pobre da mesma forma. Como dizia Eduardo Campos, o dia que o filho rico, o filho pobre, o filho político, do trabalhador estudado na mesma escola, aí sim o Brasil vai mudar. Então, dentro desse lema, a gente quer botar uma escola pública com as mesmas condições de uma escola privada, para que o jovem, filho de uma família pobre, ele possa ter as mesmas condições. Porque aí, com isso, a gente pode ter as condições mínimas para que eles possam ser competitivos. Sem falar na universidade. O único estado do Brasil que criou uma universidade foi o Maranhão. Uma universidade pública, o EMASU. Nós investimos mais de 100 milhões na universidade estadual para que a gente possa preparar os nossos alunos para o futuro. Porque o futuro só se garante com a educação. E um registro importante, 75% de todos os alunos que passam no vestibular de uma escola pública como é o EMA, eles são oriundos de escola pública. Então significa dizer que está melhorando o nível da educação na escola pública, permitindo que os alunos de escola pública possam competir com os alunos de escola privada. Então, o caminho é esse, vamos continuar avançando e investindo na educação, que é o futuro do nosso estado. Governador, sobre a aliança política, o senhor teve anúncio recente aí da ex-governadora Roseana também, do MDB. Eu queria que o senhor falasse um pouco da articulação, como é que está sendo feita no estado. Olha, nós estamos hoje com 11 partidos ao nosso lado, vamos fazer a nossa convenção dia 30, no Parque João Paulo II, no Ateu do Bacana. Será uma grande festa e o que a gente sente é um grande sentimento de que o Maranhão não pode parar. Todos os partidos. O MDB ontem declarou apoio à nossa pré-candidatura, entendendo que o nosso nome é o nome que está mais preparado, que está em melhores condições de dar continuidade a esse trabalho iniciado pelo governador Flávio Dino.
nós conquistamos, tivemos muitos avanços aqui, por exemplo, em Caxias, recentemente nós inauguramos o HTO, que é um hospital de ortopedia e traumatologia que não tinha no estado, tinha em São Luís, agora inauguramos um aqui, a Clínica Sorri, que vai cuidar da saúde bucal, só tinha em São Luís e em Brisbane, agora tem em Caxias. Enfim, inauguramos também aqui uma policlínica, nós não tínhamos nenhuma policlínica no estado, que é uma ferramenta para fazer o diagnóstico, fazer um check-up. Nós temos hoje 13, a 14ª está sendo aqui em Caxias. Então, assim, todo esse trabalho, a população começou a entender que é importante continuar isso. O Maranhão não pode parar. E por isso nós estamos tendo aí várias adesões de partido. Um grande projeto, a gente já se encontra numa posição bem destacada, bem na frente da pesquisa, por conta disso que a população também tem. Exatamente. Começa a enxergar isso. Certo? E quer entregar para alguém que está preparado, alguém que conhece o serviço público. Alguém que tem 30 anos de vida pública e não responde a nenhum processo. Ou seja, minha ficha é limpa, sei administrar, conheço profundamente a máquina e não sou envolvido em escândalo. Ok, muito obrigado.